É Lins Boutique, ó. Bolsa, perfumes importado. Olha aí, ó. Chique. Bolsa a partir de R$50. Olha aqui, ó. Bermuda da Lacoste. Olha. Coisa linda a partir de R$30, olha. O homem tem preço, negado. O homem tem preço, o homem tem preço. R$30. E olha, se ó. Chegar aqui e dizer que viu essa propaganda no barrigo do Luau, faz 25. Olha, o homem tá. O homem é desenrolado, ó. O homem tem preço. Quem tem preço aqui é ele, ó. Fernandinho. É sucesso de tapoca, papai. Ah, eu tô botando aqui no chão que é pra dizer que o preço caiu, pai. É, o preço caiu. É nóis, papai. Tamo junto e misturado. Tá aqui a lojona aqui, ó. No coração de Itapipoca, ó. É sucesso, papai. É show. Tamo junto e misturado aqui, ó. Sucesso de Itapipoca. É Lins Boutique. O homem faz é vender porque tem preço e qualidade. E pode rir sem dinheiro. Pode rir que o homem negocia. Eu não quero dinheiro. Eu quero é vender. Eu quero é vender a mercadoria pra botar coisa nova. É show, papai. Tamo junto e misturado aqui, ó. No coração de Itapipoca. Mais uma cobertura. O Barrigudo Lá Oficial. É show, papai.